E dá para mochilas e tudo? Ah, não. Mas era fixe, tu era engraçado. É a mochila fazer. Aura! Assim. Oh, não, a tua está incrível. A minha está muito fixe. Ei, está incrível. Eu vou para o teu mundo? Vai. Vou começar um novo. Mas também fica para mim? Fica. Acho que sim. Ou não, se calhar não. É porque é partilhado, não sei. Por causa disso, não sei. Então tenho que jogar sempre contigo. É isso que eu quero ver. Por causa disso, eu não sei. Por acaso, não sei. Ora bem, início. Apanhar bastante madeira e pedra. Vamos precisar de muita. Deixa-me levantar. E esta vai ser a nossa companheira. Isto é o início. Já. Esta vai ser a nossa companheira. É puta! Obrigado. O que é que foi? Vamos lá. Já estou a colher cenas. Olha, apanha madeira. Tipo, olha, estes, por exemplo, olha, estes tronquinhos aqui. Estes tronquinhos aqui no chão. E estas aqui dá para partir. Eu acho que eu aqui estou-te a ajudar só a criar o teu mundo. E depois tenho que criar um para mim. Ah, isso agora. Vamos ver, depois vemos isso. É engraçado teres tipo ali as coordenadas. Olha uma ovelha! É uma puta de uma ovelha! Já, tem galinha aqui também, já viste a galinha. Olha uma galinha, mano! Coglinho! No Coglinócio! Não fujas, puta! Coboca! Podes fazer uma festa à galinha. Ou matá-la. Para teres comida que nós vamos precisar. Pá, a puta não para! Não. Anda, homem. Depois matas as galinhas todas. Não deitou, não dropou. Ah, dropou. Deve ter dropado uma coisa. Anda. Tem calma. Anda, caralho. Deixa de ser bobo construtor. Não sou bobo construtor, temos que cuidar que depois ficando noite aparecem os monstros, caralho. Eu tenho medo do caralho dos monstros. Duas putas. A tirar um de dano, exato. E a tua, mas já ficou aqui, caralho. Eu? Eu estou aqui. Ih, estás ali ao fundo. Olha, estou com fome. Tens comida? Tenho. Ainda bem que andaste a matar galinhas. Eu tenho aqui abóboras. E tenho aqui amoras. Olha, vamos descrever o mapa. Ora bem. Ei, ovelha! Vamos ali para a trilha. Ei, ovelha, bitch! Três. Oh, ovelhinha, desculpa. Tenho fome. Ah, drop lá. Comer. Por isso apanha. Quem é que está a matar ovelhas? Oh, apanhei. Uma aranha. Não. Nunca tinha visto a aranha. Está aqui uma aranha, cara. Ai, deixa-me matar, né? Eu já matei. Está demais. Com bitch. Ora bem, onde é que vais construir a tua base? Ora, vamos primeiro apanhar aqui bastante madeira e depois vamos apanhar tipo assim um lugar fixe, tipo grande, comprido, sem árvores, para construir, para podermos produzir. Tipo um lugar fixe para construir. Tipo, até, aliás, pode olha a puta da galinha! Galinácea. Uma botalhoca. São duas putas, moça. Como é que és, mãe? Vamos para ali, que ali parece tipo ser um lugar... Collect fixe. Granites! Yeah. Olha, está aqui um ovo! Ou não? Vai lá. Olha, anda para aqui, parece lugar fixe. Olha aqui as vacas, já viste as vacas? Não. Vou matar uma aranha. Matei uma aranha. Vais tanto fazer um mundo a seguir para mim. Olha, como spiders! É? Yeah. Anda, vamos começar aqui.
Very spiders. Aqui parece um lugar fixe. Olha ali uma construção, queres ir ver? Vai ali. Eu vou começar a construir. Ali um lobo. Temos que construir armas. Eu vou já construir aqui uma fogueira. Que é para poder progredir. Aqui, descaviar. Ah, vês, olha, já está. Consegues entrar aqui. Ai, meu Deus, está aqui um lobo atrás de mim. Ouviste? Já tens a chave, em princípio. Acho que já vais conseguir jogar neste mundo quando saíres. Eu tenho a chave? Sim, eu dei-te uma chave deste mundo. É uma chave, caralho. Na outra, do lado. Pá. Ah, estás a partir a pequenina. Ok, já pensei que... Eu até pensei que eu tinha partido, já. Porque pensei que já tinha partido. Okay. Anda cá a buscar a tua... Pois, fuck. Ah, só dá para fazer uma chave, outra com vara de raízes. Já, yeah, temos mesmo aqui para... Para... uma caverna. Faz-me uma chave. Calma. Já está. Já está uma chave, pega. Fogo, eu clico no quadrado como é que fosse tipo para dropar o item. Não é. Bem, vamos lá. Deixa-me comer. Está com fome. Eu acho que é ali é, ou na casa. Aproveita durante o caminho. Wait for me. Ora, apanhei a corda. Agora está aqui um lobo, que caralho. Eu que rapidez a matar um lobo. É. Diferente. Olha o outro. Ah, foge, não foge, minha vez. É, não sei o tipo. Vê o mapa, cara. Está abrindo o mapa. Oh, quero assim encontrar aqueles bichos de pedra. Ih! Ih, ele tira a pauta. Que bicho de pedra? É aquele caranguejo. Não dá para construir tipo carros e assim? Transporte? Dá. Eu já estive a ver. Tipo um gajo que construiu tipo uma nave. É tipo com estas cenas da fundação em Caracas, estás a ver? Oh, anda cá! Encontrei uma cena a voar. Bruno, o que é aquilo? É isso que estás a ver, não é? Aquela cena a voar, não é? Aquela luz. Anda. Aí tem aqui um bicho de pedra, oh que caracas. Run, Bruno. Tem ali casas. Olha, está aqui a pedra, encontrei a gruta. Olha, mesmo ao lado da gruta. Aqui me dentro escala no mapa. Pois vamos lá, vamos ver aqui o primeiro. Tens madeira para fazer escadas? Não. Se não tiveste aí a partir casas e não tens madeira. Olha, vou morrer, se não vieres aqui ajudar-nos.
Por favor, vem ajudar. Estou mesmo a sorte. Estou meio coração. Calma, calma. Deixa eu ver se eu tenho madeira. Acho que tenho. Olha, anda lá, vamos à gruta. Tá aí, vamos só ver o que é isso aqui. Não, íamos comer à gruta e depois íamos aí. Depois por acaso eu nunca vi isto aqui. É rápido, tá bom. Isso é só o que aqui em cima. Ei, que caralho. Ah, também não faz diferença, posso saber isso aqui. Tu vai dar um concerto? Ah, está. Deixa eu ver. Que é isto? Bom, vamos embora. Vamos lá. Eu disse, é tipo um concerto, um ia dançar. Pô. To infinity! And beyond. Beyond. Estás com a tocha? Uhum. Bora. Já entraste? Já. Podes partir os cogumelos, que dá-te tipo. Dá-te o cogumelo. Já. Tem que ir com este machado, nós conseguimos partir umas raízes aqui. Está a jeito. Dá para fazer novas, mais cedo. Que machado? O que eu te veio novo. Estás a ver, dá estas raízes. Estas raízes dá para fazer mais cenas. Isso precisamos para dar upgrade na. Tem madeira para caralho. Tem baús aqui, ó. Que bom, que é para saber que já vi. Tem que são 10 para evoluir, para já no mundo que se vê. Olha, eu apanhei pólvora, se não me engano, exatamente. Isto dá para fazer tipo construções. Isto. Agora mais pólvora, não é isso? Olha, pobre, yeah. Yeah. Não, se, tipo, umas coisas não deixas para acumular. Ai não. Eu fico sempre com o carro inventário sempre à pala disto. Ó, vês o propulsor pequeno. É o powder. Yeah, yeah. O que é que tu tens aí para que dê para se tacar? Espera aí. Para, que eu estou full. É o que eu estou a ver, peraí, deixa-me fazer uma cena também. Dynamite. Dynamite. Tem que ir mais. Diz-me tu o que é que tens. Ora bem, eu tenho sementes de adrena fruta e sementes de framboesa. Tens a carcaça daquele bicho, não tens? Não. Carne, tens alguma que eu levo? Não. Pólvora tens? Tenho. Eu levo, eu posso levar. Espera aí. Ih, que é para comer uma fruta, será que não era para comer?
Já estou com boost de. Estou mais rápido. Comprei. Já, yeah, nice. Tens penas? Espera aí, espera aí. Só porque só um. Tenho 3. Parte os baús, que é para saber os que já viste e não viste. Ok, isso até é pequenino, não é muito grande. Já está visto. É. Parte só estas raízes, olha, estás a ver? Sim, sim. Isto aqui vai nos dar jeito. Já parti várias. Yeah, isto dá jeito. Vou fazer a picareta, a nova picareta, para apanharmos esta madeira. Esta madeira, estas pedras, que eu não sei o que aqui é, mas deve ser alguma coisa importante. E pior do fulcar. Isto é do fulmão, aqui. Yeah. Eu não sei para que é, mas deve dar alguma coisa. Não dá para pôr na mão, por isso. Isto não é para comer. Yeah. É para alimentar. Yeah, deve dar tipo alguma cena. Vambora. Porque apanhei a drena fruta e aquilo dá tipo um boost de velocidade. Caralho. Tem aqui mais uma raiz, peraí. Esta raiz. E o que é? Spooky Scary Skeleton? Spooky Scary Skeleton. Perdi-me. Tá aqui. Quanta madeira que eu tenho? 26. Vamos para a base? Já. Yeah. É para que lado? E andamos top, né? É para ali. Para ali. Não andamos muito. Olha. Já está a roupa. Mata. Ah, pois é que nós precisamos de ossos. Eu tenho ossos. Já também, eu também. Tenho 12. Olha, um lobo e um coisa à luta. É. Pois tu dropas a picareta. Outro lobo! A picareta não, foi um. Um esqueleto? Uhum. Tenho que apanhar trambolhos, que eu estou sem comida. Bora, bora. Tá. Aí tem aí condições que eu não parti. É. Sabes que simplesmente se morrermos. Yeah, eu pensei nisso também. Eu também pensei nisso. Também me bateu isso agora. É chunga, mas tipo. Yeah. Aí encontrei aqui trigo. Trigo já feito. Pode ver. Vamos para casa? Uhum. Caraca. Vou morrer, eu não queria. Yeah.
está mal. Morreste? Já. Yeah. Aliás, podemos criar... Olha, está ali fumo. Azul. Onde? Ali. Quem ali uma coisa? Desapareceu. Como? O fumo. Anda, anda, anda. Como é que chama aquela porra? Aquela caixa que cai do céu? Sim, sim, a caixa. Sim. Dava jeito, era tipo ter tipo. Então anda, então anda. Então. Deixa a minha amiga, filha da puta. Agora estou com frio. Estás? Estou. Olha a fruta neve, nunca tínhamos estado aqui, olha. Estou a ficar com frio. Agora também morremos de frio. Se calhar não é muito boa ideia irmos para aqui ainda. Eu agora vou apanhar aquele baú, por isso. Está mesmo aqui. Agora tem dois gajos. Oh! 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 Ora bem já. Ui! Ajuda! Bitch, I'm out. Ajuda, ajuda! Ai! Chama-se aí embora! Só ouvi um toque! Morri logo! Ah, nós temos uns amuletos para fazer! Dá-nos proteção! E agora, como é que eu saio? É só sair do mundo. Ok. Olha, na suíça incrível,